O rascão. O lip sync, meu pai. Meu Deus. Tá. Olha, eu tô te convidando pra ir ao bar. Ah, desculpa, eu não ouvi, porque aqui tem muito barulho. Ouvi alguma coisa? Eu também não. Tá bom. É, com licença. Ô, pessoal. Meu amigo tem uma coisa pra dizer. Taylor Mackenzie, você aceita ir ao baile de formatura comigo?
actions. Our future's coming soon. We're being pulled 100 different directions. But whatever happens, I know I've got you. You're on my mind, you're in my heart. It doesn't matter where we are. Even if we're miles and miles and miles apart.